noite, estamos entrando no ar com mais um Bem Cultural aqui na nossa TV Vila Imperial. Nessa semana aí das crianças, na semana de comemorarmos tantas coisas e discutirmos até mesmo o futuro dessas novas gerações que estão aí cheias de indagações e às vezes sofrendo violências tão grandes como temos acompanhado nas grandes mídias. É o momento de não somente comemorar, mas de refletir sobre essa criação, sobre esses valores que nós estamos aí imprimindo em nossos lares, nas nossas escolas, nos nossos convívios, para que a gente tenha um pouquinho mais de paz, de amor e tenha uma real humanidade. Temos visto aí os valores tão conturbados e essa confusão que acabou se instalando. Eu vou falar daqui a pouco com as pessoas envolvidas também nesse caso, mas nós temos aí os valores tão conturbados e essa obrigação de educar tão transferido para as escolas que nós temos visto em muitos lares não cumprindo essa sua obrigação de estar construindo nessas nossas crianças que serão comemoradas no dia 12 essa responsabilidade e esses direitos e deveres que deveriam andar muito juntos aí na nossa sociedade. Bom, passando agora do assunto do Dia das Crianças, eu quero receber aqui no programa esse segmento cultural pelo qual eu tenho assim, um grande apreço, que se transformou na minha vida, a missão, e que tem andado juntinho comigo desde a minha infância, né? É bom lembrar que a Catarina um dia também foi criança e que quando criança eu gostava de escrever versos. Não sabia que eram versos, não sabia que eram rimas, não sabia que isso era poesia, mas eu sempre gostei de me comunicar com esse papel. E não só eu, mas muita gente nesse mundo faz isso, mesmo que às vezes anonimamente, mesmo que timidamente, mesmo que intimamente, mas os versos vão sendo deixados aí na nossa vida, às vezes por muito tempo nas gavetas, às vezes nos nossos bilhetinhos, bloquinhos, papéis. Mas existem movimentos no Brasil que são incentivadores desse segmento literário e que une pessoas de várias cidades, estados e até países nesses meios. Então agora eu vou receber aqui três queridos amigos, amigos de longa data e que já estivemos juntos aí nesses sonhos de semear poesia por nossa Petrópolis. Quero receber então Catarina Santos, que hoje está aí na presidência da UBT, União Brasileira de Trovadores de Petrópolis. Bem-vinda. Obrigada, boa tarde. Meu querido amigo mais premiado da cidade, Luiz Carlos Rodrigues Soares. Boa tarde, Catarina. Muito obrigado. Aceito o convite que você fez. Estamos aqui para falar um pouco de poesia. E a professora Ana Kaipert, que é um caso desses, que sempre trabalhou com literatura, sempre trabalhou com português, nós dividimos espaços na mesma escola, sonhos, projetos, e que agora se revelou poetisa. Claro que a poesia já devia estar junto da Ana a vida inteira, mas agora ela realmente resolveu se dedicar a isso. Parabéns, obrigada. Ana, por ter se descoberto poeta. Obrigada aqui por ter vindo. Eu que agradeço a oportunidade, né? Estou muito feliz, que é a primeira vez que eu concorro, né? E fui bem classificada, que isso é muito bom. Pois é, nossos poetas petropolitanos estão partindo esse mês para a Conservatória, que é uma cidade do interior do estado do Rio, né? É, Distrito de Valença. Então, pertinho daqui. Porém, é uma cidade que tem toda uma poesia no, na sua trajetória, porque conserva dentro dela uma prática de serestas e é uma cidade assim, totalmente turística, voltada para essas coisas da cultura. E onde nossos três petropolitanos poetas aqui presentes no Bem Cultural, junto com a nossa querida Edith Marlene de Barros, estão lá entre os finalistas de 10 selecionados no concurso anual de poesia. É um privilégio e uma honra para Petrópolis, né? Quem vai me falar sobre isso?
bom, posso começar, né? Quero parabenizar os colegas, né? Sobretudo, Ana, peço licença para o nosso premiadíssimo, né, poeta da cidade, a Ana se revelando com os textos todos guardados na gaveta. É a primeira vez que se apresenta e já leva, né, o primeiro ou o segundo lugar. Né? Eu queria explicar, eu entendi aqui dos amigos como é que acontece isso. O primeiro e o segundo lugar ganham uma hospedagem grátis. E os outros não, vão pagar para se hospedar e ter o privilégio de estar lá nessa festa que vai reunir poetas de todos os lugares. E como a Ana já recebeu esse convite para se hospedar, já se entende que ela está entre o primeiro e o segundo lugar. Então, quer dizer, já é um privilégio, não é sorte iniciante, não. É porque a gente vai fazendo muita poesia na vida e a Ana escreveu o melhor trabalho dela, porque ela não gastou tanto por aí. Deve ser isso, né, Luiz Carlos? É verdade. A gente parabeniza a Ana. Pela primeira vez ela está concorrendo lá em conservatória. E é uma felicidade para a gente vê-la conquistar o primeiro ou o segundo prêmio, né? E estaremos lá para aplaudi-la. Não, e para também concorrerem aos outros lugares que ainda restam, né? Vamos ver qual é a colocação que eu e a Catarina vamos pegar. E é legal, assim, a cidade estar junta em outra cidade, nós já fizemos isso outras vezes, você está representando sua cidade com os colegas de arte, né? A gente se sente, assim, tão honrado, né? De ser essa pessoa que consegue chegar a uma outra cidade com uma arte tão tímida, que eu digo tímida como a poesia, porque a poesia é feita no nosso interior, né? Dentro da nossa casa, ela não está nos holofotes, ela não está, né, sendo cantada como as canções aí em diversos eventos. Não, a poesia ela é muito nossa, né, Luiz Carlos? É verdade, Catarina. No caso de conservatória, o festival deste ano é o sexto festival. E Petrópolis, em todos eles, pelo menos a partir do terceiro que eu participei, sempre teve algum poeta classificado entre os 10. Então, isso demonstra realmente que Petrópolis tem qualidade na poesia. E você, através do seu programa, leva incentivo às crianças, e nós também nos sentimos incentivados para continuar escrevendo poesia. Eu costumo dizer que a gente precisa estar sempre perto das pessoas que nos são comuns nas artes. No caso da poesia, nós ainda mantemos até hoje vivo essa prática, né? Viva a prática de fazer os concursos literários. Não porque a gente queira que as melhores poesias sejam premiadas, embora sejam, claro, tem um jurado para escolher, mas nós queremos imprimir a participação da literatura nas festas da cidade. Então, temos ainda hoje perpetuado na Bauer Fest, na Festa Serra Cerati, na Festa da Cultura Japonesa, essa prática de ter os concursos literários. E aí, talvez, por esse convívio, nós consigamos estar incentivando as novas gerações que também participam. Porque quando uma criança participa de um concurso lá com seus pequenos versos, por mais simples que sejam, e elas ali escutam os veteranos, os que estão na categoria adulto, né? Os que são tão premiados como o Luiz Carlos, por exemplo, elas veem que a poesia pode nos levar, né, a uma perfeição de escrita que elas querem almejar, né? É verdade. Vamos incentivar a gurizada, principalmente na escola, como você fazia, né? Criando a Academia de Poética da Escola Municipal Vila Felipe. E aqui quero, de público, agradecer a você, porque se consigo hoje escrever alguma coisa, principalmente em relação à trova, aprendi contigo, naquelas lições, naquelas aulas, fazendo poesia ao vivo, em sala de aula, lembra? Muito. Então, contando nos dedos, tudo isso eu aprendi contigo e hoje já consigo fazer alguma coisa. Pois é, quero até falar sobre isso, que eu sei a técnica, mas não sou trovadora, não tenho uma trova para me orgulhar, mas sei fazer a técnica. E às vezes o papel do professor é justamente esse, é você despertar, né, naquele aluno um dom que ele possa ter, porque a inspiração é dele, mas ele precisa da técnica. Então eu fico feliz de tantos alunos de poesia que eu tive, e tenho certeza que muitos melhores do que eu, mas de ter tido, né, aquele insight de achar
achar que as crianças também poderiam escrever poesia, e temos tantos adultos hoje que escrevem por conta disso, né? É verdade. Parabéns. Ana, agora você, fala pra mim aí, essas poesias estavam todas guardadas, você nunca mostrou pra ninguém, você começou a escrever agora. Pois é, por timidez, né, estão guardadas ainda. Agora que eu comecei a tirar da gaveta, né? E foi o primeiro concurso que eu participei e tive a graça. Participou, né? Na vida, né? Primeiro concurso na vida mesmo. Estou super feliz, principalmente, né? Com os nossos colegas aqui tão super premiados no Brasil inteiro. Então, eu fico muito feliz com isso, né? Estar entre os melhores, né? Isso é muito bom. Isso é muito bom mesmo. E é legal falar aqui do caso da Ana, né? Porque ela tem uma história que é diferente, assim, às vezes, das famílias. No caso da Ana, o pai dela é que se despertou primeiro poeta, também numa segunda para terceira idade, né? Sim. Ele também antes nunca tinha se dedicado a isso. Verdade. E um momento da vida dele, né? Nas perdas, na solidão, ele adentrou por esse caminho de escrever e hoje em dia também é um poeta muito premiado. E a Ana, depois disso, é que se despertou. Quer dizer, hoje, né? E ele, no caso, foi meu maior incentivador, né? Graças a ele, eu coloquei meu nome lá em conservatório, porque ele ficou realmente, não, você tem que ir, você tem que botar isso para fora, esse teu talento, essa coisa. E aí eu fui, por insistência dele, porque por mim eu acho que eu não colocaria. E deu certo, né? A sensibilidade do meu pai foi maior. Então, para a gente terminar esse bloco, eu vou convidá-los a ler os poemas, né, que estarão lá em conservatório. Tá certo. Começa eu? Pode ser. Jura? Tem tema? Não, não tinha tema o concurso, não. Não, né? Não tem tema, né? O concurso é livre. Nós podemos... Existe só alguns critérios, né, para não cairmos em temas religiosos, políticos, não é? Eu preconceituosos. E que não gere muitas polêmicas. Fora disto, não tem nenhum critério assim. Uhum. Bom, eu fiz um texto, né, sobre lembranças da infância. Eu gosto muito desses temas, né? Então, eu falo sobre a minha infância no Rio de Janeiro. É um pouquinho extensa. É do bairro de Fátima Cancela, lá iam as crianças a pensar nas coisas da vida. Que vida! Partiam do Mercadinho Azul após enlouquecerem com as novidades em brinquedos. No movimento circular, íamos dar uma voltinha na cidade. Era habitual no Rio dos anos 50. Os senhores trajados de terno e chapéu, as senhoras de vestidos rodados e cinturados, um luxo para os dias atuais e para aqueles também. A cada parada, uma nova paisagem, guardadas hoje nos cartões postais. Os Arcos da Lapa, a Cinelândia, a Mesbla. Quem se lembra da Mesbla? A maior loja de departamentos. Encontrava-se de tudo, do bom e do melhor. Uma maravilha. Passávamos pelo Cinema Metro, famoso pelas sessões de desenho nas manhãs de domingo. Um deleite para a criançada. No passeio público, da janela, avistávamos as cotias e cantávamos. Corre, cotia, para casa da tia. O percurso todo levava cerca de bastante tempo para uma criança. Éramos tomados pela brisa que soprava da Baía de Guanabara para a cidade. Precisávamos sair abrigadas. Era um ventinho frio. O passeio era uma delícia. O trajeto ainda passávamos pela Praça Tiradentes, Campo de Santana, Central do Brasil, Ministério da Guerra. Sim, o Rio era a capital da República. A viagem deveria finalizar na Cancela, no bairro de São Cristóvão. Mas qual o quê? Íamos de bonde e não descíamos no final. Afinal, não era necessário. Já éramos conhecidas do condutor. Aquela viagem só ficaria completa em duplicata. Na volta, nos entregávamos ao chacoalhar da composição. O caminho de regresso não apresentava tantos atrativos. Lá isso é verdade. Mas nos permitia deixar o embalo do bonde 52 nos acariciar. Experiência indescritível. Era de se esquecer da vida. Imagina que vida! Isso valia para todas as idades.
Não havia quem não se entregasse aos encantos de uma viagem de bonde nas ruas do Rio Antigo. Quanta saudade! Essas poesias que falam do Rio, né? Ainda mais nesse momento que a gente vive lá, realmente tocam a gente. Né? Luiz Carlos. O meu trabalho é mais curto, é um soneto sob o título Melancolia. Persiste um segredo no fundo do ser, ralando a memória de forma inquieta, e quando a saudade de mágoa é repleta, sisudo semblante se mostra a sofrer, e dura, e sufoca, e machuca a valer. Nas noites vazias a dor se completa, tornando o destino um caminho sem meta, e a vida sem graça põe tudo a perder. Futuro não tem, pois se tudo é incerto, um grito profundo no rosto encoberto trabalha a tristeza na lida sem vez. Um canto sem voz e no peito silente, rosário doído num corpo demente, outrora feliz que o presente desfez. Lindo soneto do Luiz Carlos, outro estilo, não? Sim. E você, Ana, vamos declarar. Bom, o meu tirado da gaveta, o primeiro tirado da gaveta e que concorreu em conservatória, né? O título é Asas da Liberdade. Nasci livre, asas batendo ao vento. A vontade era cada vez voar mais alto. Alma jovem, alma leve, de um sorriso deveras fácil. Corpo saudável e ágil, sonhos incontáveis. Limites, não os conhecia. Era feliz e não sabia. Com o tempo, as asas atrofiaram. Por quê? Percebi que sonhos já não os tinha. Alma pesada, sorriso triste, corpo enrijecido e frágil. Já não sonhava, escurecia. O que aconteceu? A pergunta me atormentava. Cadê a criança bela e formosa, de asas fartas e generosas? Sumiu, desapareceu, enegreceu. Onde estava a minha alma? Onde a perdi? Num mar de lama, preconceitos, de vergonhas e defeitos. Ilusões, desamor, não resisti. Ainda há tempo para o resgate, de encontrar o que perdi? A esperança é a última que morre. Não duvidei, parti. Ao encontro de mim mesma, num ato já desesperado, eis que me veio a surpresa, já estava no meu aguardo. Renasci, com grande esforço, assim como a fênix voraz. Das cinzas ressurgi, plena, intocável, capaz. Capaz de escrever uma nova história, cheia de encantos e de glória. Mais madura, experiente, segui mais forte, em frente. E a vida se apresentou de um jeito nobre. O olhar de antes pobre renovou-se ao contemplar as mudanças generosas que comecei a vislumbrar. Com a alma agradecida, num gesto de humildade, as mãos postas erguidas ao Criador compadecida, agradeci a felicidade agora sentida. E assim, vida que segue, com mais maturidade, sabendo de verdade que o melhor da vida é viver a realidade de forma sublime, sublime, com humildade e autoridade. Mostrando ao mundo inteiro que a vida é um dom precioso. As asas precisam ser mantidas com muita sabedoria. As asas da liberdade. Muito bonito o poema também. Parabéns ao trio. Que tenham bastante sorte e sucesso lá em conservatório, levando o nome da nossa cidade. Vou me despedir de vocês. Muito obrigada, Catarina, por esta oportunidade de nós apresentarmos a cidade de Petrópolis, né, os textos que estão concorrendo. Isso aí, Catarina, Luiz Carlos, Ana, muito obrigada pela presença no Bem Cultural. Vou seguindo então pedindo intervalo, porque nós temos mais dois convidados. Thank you.
E voltando aqui no nosso bem cultural, visitando aqui nosso estúdio novo, a gente tem o Marcelo Durango, que está aí. Boa noite, Catarina. Conheceu a nossa casa nova. Pô, tá de parabéns, muito bacana, deu uma ampliada, né? Agora a gente deu uma ampliada, a gente está melhor localizado para atender, porque temos que atender da melhor forma a cena petropolitana cultural, principalmente a cena independente, né? Com certeza. Que nós temos aí fortificado. Já queria agradecer, aproveitar já esse ensejo aí para agradecer mais uma oportunidade que você está dando para a gente e vir aí falar sobre os trabalhos, projetos. O programa é nosso, Marcelo, para usar mesmo. Obrigado. E você vem para falar de um grande show, é mais uma iniciativa da Gotham Crew. Conta para a gente. Sim, a gente está trazendo aí o ponto de equilíbrio, né? Um dos maiores nomes do reggae nacional hoje em dia, numa parceria da Gotham Crew com a 77 Produções, que já realizou alguns eventos no Rio, Niterói e no Sana, e a gente tocou no evento da 77 Produções lá no Sana, Conexão Sana em abril, com um ponto de equilíbrio, e aí daí surgiu essa vontade, essa ideia de trazer esse show aqui para Petrópolis, que está sendo muito bem comentado, assim, está todo mundo animado. E já é a 23ª edição da festa, né? Essa festa Gotham Grooves. Ela existe desde 2010. A gente já trouxe o Benegão, trouxe o MC Marechal, trouxe o Marcelinho da Lua. Até no ano passado a gente trouxe o DJ Marcelinho da Lua. E esse ano estamos nessa parceria aí com a 77 Produções, dando esse grande passo, trazendo ponto de equilíbrio lá no Petropolitano, né? Que é uma grande casa. É um lugar grande, central, né? Sim, é um palco. Vocês já estão esperando muita gente. Sim, a gente já está aí com mais de 300 ingressos vendidos, né? Para antecipado a gente acha um bom número. Estamos esperando a casa cheia no sábado. E o Petro, eu fui em muitos shows lá na minha adolescência, na minha pré-juventude. E é um lugar muito bacana. Na verdade, né? Todo mundo sempre foi, todas as gerações petropolitana é a exatamente. Casa de todos os petropolitanos. Tem um tempo, né? Que eu acho que não rola nenhum show assim da galera mais jovem no é Petro. Verdade. Acho que desde aí do final dos anos 90, eu fui em Gabriel Bensador, o Rapa, Raimundos, Nativos, eu fui todos esses shows lá no final dos anos 90, começo dos 2000, ali. E aí tem um tempo, eu acho que rolam sempre grandes shows, mas não desse circuito mais alternativo. Não tem, apesar de ter uma procura, né? A gente tem aí uma galera que gosta muito de Petrópolis, mas nós não temos tanta oportunidade de escutar e principalmente trazer bandas como essa, né? Bom, com certeza, e o Ponto de Equilíbrio é uma banda de impacto nacional aí, tem um monte de fã na cidade, é muito bacana porque a gente vai divulgar para as pessoas, a gente vai fazer uma panfletagem e algumas pessoas vêm agradecer a iniciativa de trazer esse show de tão grande porte aqui para a cidade, que para a gente já vale muito esse reconhecimento, porque é isso mesmo, é botar Petrópolis num circuito de grandes shows, né? Às vezes em Teresópolis, ou em Friburgo, ou até Três Rios, vem grandes shows e Petrópolis às vezes fica um pouco a desejar. Por então, isso sabadão, que eu parabenizo aí a cena independente, porque é uma luta aí, né? Uma vontade coletiva. Com que certeza. Eu quero até que você diga qual é a programação dessa noite, porque não é só Ponto de Equilíbrio não. Que vai rolar. O grande show é o Ponto de Equilíbrio, mas a gente vai ter o DJ Fota fazendo a abertura, os intervalos de encerramento do baile, né? E vamos também ter a Gotham Crew e os Coringas, que é a minha banda, que eu faço parte. Vai ter participação do Odara Rodrigues no show da Gotham Crew Coringas, que também é um cara que representa aí a cena do reggae na cidade. E a Gotham Crew vai botar um pouco mais de rap e reggae, e ragamuffin, e outras influências nesse caldeirão, né? A Gotham Grooves, ela é uma festa de música dançante. Reggae, funk, afrobeat, soul music, rap. Então, esse dia 14 agora a gente está muito voltado para o reggae, por causa do Ponto de Equilíbrio. O Fota é um DJ de reggae aqui da cidade, né? Um cara que já teve residência lá na Gypsy. Até a nossa homenagem ao nosso querido Du. Exatamente, e amanhã vamos estar lá no encontro de DJs, lá na Boate Fênix, em homenagem ao Du Vanel, né? E o Fota que herdou essa coisa de discotecagem, e ele sempre foi um grande apreciador de reggae, colecionador. Então, vai fazer também o baile
com aquelas pedras e aqueles hits também que não podem faltar para todo mundo se divertir. Pois é, sábado no Petropolitano, a partir das 22 horas, aonde o ingresso está sendo vendido e quanto está custando se comprar antecipado? Ó, nós estamos agora nos últimos ingressos do primeiro lote, R$40. A gente já encerrou o lote promocional. A gente tem essa preocupação de também botar o preço acessível para a galera, ainda mais nesse momento aí que o Brasil está passando por essa dificuldade aí tremenda. Então a gente quer que todo mundo possa curtir esse grande show e se divertir. Então começamos a 30, já encerrou bastante tempo de 30, estamos encerrando o primeiro lote e agora já estamos entrando no segundo lote, que é o de R$50. A gente tem na Soma, que fica na 16 de março, 288, tem na Casa Pellegrini, rua 13 de maio, 184, tem na Dom Gourmet do Valparaíso, Gonçalves Dias 474, bem ali no centrinho, ali no miolo do Valparaíso. A Dom Gourmet, que é a nossa parceira, patrocinadora, vai estar vendendo seus sanduíches maravilhosos no evento também. É, então, assim... E tem uma loja na Rua Tereza, Dementes. E tem a Dementes Inc. na Rua Tereza, o estúdio de tatuagem. E tem na internet também, quem quiser comprar o evento. No evento lá no Facebook, Gotham Grooves, ponto de equilíbrio. Você tem todas as informações. Então, quem quiser comprar em casa, quem quiser, tem promotor. Às vezes o promotor também vai até você. Os promotores estão girando a cidade aí, estão espalhados. Então, só não vai nesse show quem não quer. E tem promoção rolando também. Conta aí com calma essa promoção e também de falar desses apoios, né? Porque quem apoia a cultura em Petrópolis, a gente tem que tirar o chapéu, né? Não, com certeza. Muito. É muito importante, né? Parabéns aos empresários que apoiam todas as iniciativas, não só a nossa. Tá rolando a promoção com a Dom Gourmet, que é patrocinadora também. E se você for lá na página da Dom Gourmet no Facebook, você vai ver melhor a promoção. E aí você ganha um par de ingressos e dois combos de lanche na Dom Gourmet. Então, se você ganhar essa promoção, você vai pro show e o lanche já está garantido lá com aquele sanduíche maravilhoso da Dom Gourmet. Quem está apoiando também esse evento, vou pegar aqui a cola para não esquecer de ninguém. É verdade. A nossa parceira Soma, que é uma loja de skate aqui na cidade, que incentiva muito a cena de skate na cidade, batalha firme aí, e já são parceiros da Gotham Grooves há um tempo. O Estúdio Aldeia, que é um estúdio que recebe a gente para ensaiar e vai estar lá fornecendo recursos humanos para a operação de áudio e do evento. Então também muito importante essa coisa da excelência do Estúdio Aldeia, do equipamento, para você poder curtir o show com o melhor qualidade possível. A galera da Chaotic, que eu tô até aqui vestindo aqui a blusa da Chaotic, são parceiros da Gotham Crew também e estão patrocinando esse evento. Vão estar com um stand lá no dia do evento, para quem quiser conhecer melhor a marca, que é uma marca que vem apoiando o rap aqui na cidade de Petrópolis. Também muito importante essa iniciativa. E a Gráfica Contra Fluxo, que está sendo nossa parceira aí e dando um incentivo nesse material todo que a gente está rodando. Tem banner, tem cartaz, a cidade inteira está sabendo aí, de Pedro do Rio até o Quitandinha. Marcelo, fala pra gente quem é que compõe a Gotham Crew. Bom, é até bom você perguntar isso, Catarina, porque a Gotham Crew é um coletivo cultural. Sim, e tem o coletivo cultural e tem a banda Gotham Crew e os Coringas, que é um dos desdobramentos da Gotham Crew. A Gotham Crew é formada pelo Doug, que é grafiteiro, artista plástico. O Meller Gui Seleta, que é DJ e também é produtor, entra nessa parte de conceber nossas iniciativas. Dom Pachá, que é o Pablo Madalena, MC também da nossa banda Gotham Crew e os Coringas. E eu. E a gente tem um membro honorário, que é o Gabriel, que mora em São Paulo, mas que também sempre ajuda a gente com a parte de comunicação e da Crew, o site, que agora está fora do ar, mas que a gente está para voltar com ele aí. E desse coletivo, né, tem o Daniel Ilê, que está morando na França, mas que quando estava morando aqui foi fundador e com certeza construiu muito da nossa história da Gotham Crew. E desse coletivo a gente se desdobrou também na banda Gotham Crew e os Coringas, que aí somos eu, Pablo e Carol, Dino Fernandes, grande baterista da cidade, Gabriel Taú aqui no contrabaixo e o Guilherme Romão no teclado.
Então é isso. Tem muita gente ainda confunde e a gente quer que confunda. Não, e é porque... bom também explicar, porque realmente às vezes havendo esses desdobramentos, não é nada menor do que o outro, mas é uma soma de força, né? Mas é isso. Então não tem muito problema. E é legal ser coletivo. É confundir, né? Porque acaba que todas essas pessoas estão trabalhando em conjunto, cada um na sua parte, cada um com a sua especificação, mas todas as pessoas trabalham com a Gotham Crew, que é um coletivo de cultura revolucionária urbana. Nossa ideia é fazer intervenções de cultura e arte urbana, sempre provocando mudança de pensamento e de hábitos aí. E a festa Gotham Grooves é a festa do nosso coletivo, que existe já há 10 anos, há 7 anos, o coletivo já existe há 15 anos e a festa já existe há 7 anos. Fala para mim, olha, eu considero que, primeiro, eu considero qualquer iniciativa voltada para a cultura, principalmente essa cultura que tem essa maior dificuldade de estar na mídia, é um sucesso e uma conquista. Já nós já ganhamos só de estarmos promovendo esse tipo de evento, tá, dentro desse segmento. Mas quais foram as maiores conquistas que você visualiza da Gotham Crew nesse período? Bom, com certeza a festa é uma delas, essas 23 edições que a gente já realizou. Muita coisa, né? Em diversos locais da cidade. A gente começou lá no Ganesha, que era um bar que tinha em Itaipava, passou pela Boate Savana, Gipsy, Aldeia, estamos agora chegando no Petropolitano. Fizemos uma edição na Lona Cultural da Maré e outra na Ocupação Cultural do Canecão, também do Canecão foi ano passado lá no Rio. Então a festa, ela... E sempre levando artistas petropolitanos para esses lugares, na nossa produção aqui, acho que isso é uma conquista. E a Gotham Crew também se preocupou, no começo, a gente fundou a Gotham em 2005, né? Então, era muito diferente a cena da cultura urbana em Petrópolis. E no começo, no princípio, a nossa atuação era através de outras iniciativas, até como a Nação Hip Hop Petrópolis, que eu tive à frente durante muitos anos. Então, como Gotham Crew, eu era um articulador através da Nação Hip Hop, né? E acho que assim, a banda, né, também, que leva as ideias da Gotham adiante. Então assim, a gente já fez shows, já abriu Racionais MCs, já abriu Criolo, já abriu Benegão e Seletores de Frequência. E o Criolo foi para mais de 30 mil pessoas na Lapa. Poxa. Nos Arcos da Lapa, no festival que teve lá em janeiro de 2015. Racionais MCs foi no meio do ano passado para mais de 7 mil pessoas em Maricá, também num festival. E o Benegão e Seletores foi no Imperator. Teve esse show também lá no Sana com um ponto de equilíbrio, falando com uma outra galera que frequenta aquele lugar, que é um reduto da galera que curte a natureza em harmonia, em tranquilidade, que gosta de curtir as cachoeiras e tal, que também tem a ver com aqui, com Petrópolis, com a nossa história, apesar de a gente ser urbano. A gente é ligado a essa floresta, essa mata maravilhosa que a gente tem aqui. E então, assim, nesses 10, 12 anos de atuação, a gente incentivou muita coisa, a gente movimentou muita coisa, não só aqui na cidade, levamos nossas ideias, né? Os desenhos do Doug, os grafites do Doug estão eternizados aí na cidade de Petrópolis, todo mundo lembra. Recentemente ele preencheu um espaço muito importante que foi ali na Praça da Liberdade, com figuras da cultura negra, né? A Praça da Liberdade, que é um espaço importante para a cultura negra e nem sempre foi visto assim, foi valorizado. Sim. Por essa ideia toda de área nobre de Petrópolis. É, elite. Que é uma besteira, né? E elite é ser da história do nosso país com tanta importância. A Praça da Liberdade, que era um lugar onde negros iam comprar a liberdade de outros escravos. Então, um lugar importante para a resistência aí contra a escravidão no Brasil. E ali ganhou dois painéis, um com Zumbi e outro com Teresa de Benguela e Dandara, ali naquela casa do Centro de Informação Turística, que eu acho que é um ganho para a cidade a gente poder reconhecer e valorizar esses símbolos que são importantes para a cultura da cidade, e através de uma expressão também como grafite, que muita gente acha que Petrópolis não produz grafite. Petrópolis, né, está no século XVII ainda, às vezes, né, parece. Bom, eu tenho orgulho aqui dos grafites dos nossos painéis da TV, que nós preferimos ter a arte aqui impressa. Esse cenário aqui é bem bacana, porque ele, eu acho que esse posicionamento do bem cultural é importante, porque você traz pessoas de diversos segmentos de arte e cultura aqui, com certeza, elas ficam aqui ambientadas pelo grafite. É.
E até lembrar que o nosso tapete maravilhoso foi feito ali na nossa serra, daquelas artesãs que ficam ali vendendo aqueles tapetes. Maravilhosas artes, né? Marcelo, vou me despedir de você. Eu quero que você dê aquele último convite aí. Faz aquele convite pra galera. Bom, é isso aí, galera. Dia 14 de outubro, sábado agora, lá no Petropolitano. Ponto de equilíbrio pela primeira vez em Petrópolis. DJ Fota nos intervalos. E uma coisa importante que eu esqueci, a Gotham Cruz Coringa está desde fevereiro sem tocar em Petrópolis, porque a gente está gravando um trabalho novo. Deu um rolê, fez alguns shows fora da cidade, mas em Petrópolis, desde fevereiro, a gente não toca aqui. Então estamos morrendo de saudade, preparamos aquele show apimentado para matar as saudades. Então, sabadão lá no Petrô, ingressos à venda, fique esperto. Todo mundo está sabendo, mas se você não está sabendo, procure saber com seus amigos, Facebook, Ponto de Equilíbrio em Petrópolis. É, e nesse feriadão aí, onde a gente tem desfrutado de luas maravilhosas, né? A gente tem tido aí tardes e noites lindas, muito legal, Petropolitano, que tem aquele bar externo, né? Aquele espaço todo para as pessoas estarem lá mais confortáveis. É um lugar assim realmente mágico na nossa cidade. A gente tem que valorizar e ajudar que esses espaços também continuem existindo, né? Porque é um clube aí tradicionalíssimo da cidade, mas que já comportou vários shows importantes e vários eventos enormes na nossa cidade. E muitas vezes a gente fica escutando que pode virar hotel, pode virar pousada. Não, Petropolitano é nosso clube e a gente tem que manter acesa essa chama. Parabéns aí para vocês. Muito obrigado. Galera, vamos apoiar a cena local, porque é isso. Quando tem, a gente tem que fazer ser realmente relevante. Quando não tem, a galera fica reclamando, Petrópolis está devagar. Comparecer, que não adianta só dizer que não tem nada. Tem. Isso aí. Vou pedir um intervalo, então, para a gente continuar o nosso Bem Cultural.
Associação Metropolitana dos Pacientes Oncológicos, a APPO, convida você para participar da abertura oficial do Outubro Rosa em Petrópolis, dia 4 de outubro, às 7 da noite, na Câmara Municipal. Vista Rosa e assista a iluminação especial dos principais pontos turísticos da cidade e a apresentação especial do Coral das Meninas dos Canarinhos de Petrópolis e Ana Hennickel. Conscientização sobre a detecção precoce do câncer de mama. Sua participação pode salvar vidas. Olá, galera do bem, nós estamos aqui mais uma vez no canal 19, TV Vila Imperial, para convidar vocês para a nossa 28ª Ação Solidária. E pelo quarto ano consecutivo do Grupo The Brother, Dia das Crianças. E nós vamos estar saindo no dia 12 de outubro, às 14 horas, do centro para os bairros Campinho, Vila Felipe e Sargento Boining. Você pode nos acessar no Facebook Grupo The Brothers ou através do nosso WhatsApp 992-623394 e participar e dar a sua contribuição. Com apenas R$10, nós compramos os brinquedos e tiramos as notas fiscais. Aceitamos também brinquedos de bom uso e de estado de conservação. Nós queremos agradecer a todos os nossos apoios, os nossos patrocinadores e a essa TV que abriu a porta para que nós aqui estivéssemos divulgando esse trabalho. O nosso muito obrigado. Lembrando, 12 de outubro, às 14 horas, saindo do centro para o Campinho, Vila Felipe e Sargento Boininho. O nosso muito obrigado, que Deus vos abençoe e lembre-se sempre, amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Para terminar nesse nosso último bloco do Bem Cultural, eu quero fazer aquele jabá para uma coisa muito interessante que está acontecendo lá na Casa da Educação Visconde de Mauá, que é o nossa reunião de heróis. Reunião de Heróis é um evento que nós construímos lá na Casa da Educação Visconde de Mauá, aberto ao público, inclusive, voltado para o segmento dos quadrinhos, as pessoas que gostam das revistas em quadrinho, de confeccionar os seus personagens, de fazer suas ilustrações e de conversar sobre isso. Foi uma semana assim, bastante trabalhosa, porque nós não temos assim, tantas pessoas envolvidas com isso na cidade, mas temos pessoas extremamente capacitadas, tanto aqui quanto as pessoas que militam nessa área fora da cidade de Petrópolis. Então, nós ontem abrimos esse evento com a participação belíssima de um grande ilustrador, que ele é colagista, ele faz, na verdade, colagem, que é, na verdade, é esse nome mesmo, sem o M no final, porque ele explicou que é um estilo nascido na França e que as pessoas vão recortando e colando partes e peças de fotos antigas, de revistas, de cores, de tecidos e do que as pessoas tiverem criatividade para usar para montar essas cenas de artes visuais. Então, Maurício Planel, que na verdade é uruguaio, que passou por Petrópolis, morou por aqui durante a sua juventude, ele foi se especializando nisso, também trabalhou aqui na Tribuna de Petrópolis, que é o nosso veículo que completou aniversário agora nesse final de semana. Maurício foi para o Rio e se destaca nessa arte, trazendo aí, trabalhando em grandes mídias que exibem esse tipo de trabalho visual que ele faz. Então ele faz colagens para a revista Ciência Moderna, revista Mundo Estranho, para grandes coleções e revistas internacionais, exposições internacionais, e fez agora algumas capas, ilustrações para os livros do Valcir Carrasco, que é esse noveleiro. E, enfim, o Maurício se destaca muito. E depois de 7 anos sem visitar Petrópolis, ele aceitou subir a serra só para passar o dia conosco ontem. Então ele fez
de manhã, um bate-papo super interessante, com data show, com tudo, sobre a sua carreira, e à tarde ele promoveu duas oficinas para as crianças. Então foi assim maravilhoso, para ele foi um dia mágico, para a gente mais ainda. E a programação seguiu. Hoje foi um dia de destaque para o nosso técnico aqui da TV Vila Imperial, Heraldo Wilson, que as pessoas não conhecem assim de ver, né? A gente fica sabendo que na TV existem os bastidores. As pessoas que trabalham para que a gente que está aqui na frente apareça. Mas o Heraldo Wilson foi lá, ele que é um quadrinista, é um grande criador de personagens, tem uma exposição dele lá na casa. Ele foi dar uma oficina também de personagens, de fanzines, de montagem de revistas artesanais para as crianças e os professores da casa. Nós também recebemos a visita hoje lá do Superman e da Supergirl. Meu filho está aqui olhando para mim porque estava lá fotografando tudo, as fotos são dele. Heraldo ali, tão grande, né? Perto. Volta lá, Luciano, vamos dar uma olhada aí no super-homem. O Heraldo também é um super-homem, né? Tem super-homem de todos os tamanhos. Se você é baixinho, não se importe com isso. Vamos seguir então. E ali o Heraldo dando essa aula para a galera, muito compenetrada, e muitas revistas foram feitas nessa manhã maravilhosa lá na Casa da Educação. Tem alguns registros ali, a nossa heroína ali participando da oficina junto, fazendo também sua revista. Olha o Superman lá participando também. Olha que momento de magia nós conseguimos proporcionar nesses dias de festa das crianças. Rodrigo Dávila estava lá participando com as princesas de Petrópolis. Tínhamos lá os alunos de inglês da casa, vários alunos da casa e escolas que se inscreveram para participar desse momento aí tão rico que nunca mais será esquecido nesse momento. Tá aí de novo, né, o Superman. E ali ele segurando o bonequinho. Volta lá, o personagem ginasta do Heraldo. Pena que eu não tô com ginasta aqui na mão, mas vocês vão poder conhecer todas essas fotos lá no Facebook, lá, meu Facebook, visitem, é público. Essas fotos, esses álbuns são públicos, essas fotos aí são do Eric Maú. Rodrigo Dávila fez também o seu fanzine aí, sua revista em quadrinhos. Eu vou mostrar aqui agora, né? Ficou construindo lá, olha que beleza, né? As crianças poderem desfrutar de companhia tão agradável para fazer essa experiência. Hoje à tarde nós continuamos esse evento. Tivemos lá, pena que eu estou aqui, queria muito ter escutado, mas quero agradecer muito o Jordan Vieira, psicólogo, que fez aí uma tarde de conversa sobre como os personagens e as pessoas se cruzam, né? Por que que a gente escolhe e gosta mais de um personagem? Isso tem tudo a ver com a nossa personalidade, com o nosso psicológico. Aconteceu isso. E agora à tarde também, e amanhã? Amanhã a gente vai estar com o Jadir Vale lá fazendo também uma oficina de quadrinhos para as crianças. Ele que tem várias revistas em quadrinhos publicadas. E aí a gente tem também na Casa da Educação várias revistas raríssimas emprestadas aí pelo Heraldo Wilson. Compondo a nossa cena lá na biblioteca, para quem quiser conhecer esses quadrinhos raros, eu tenho que visitar a biblioteca da Casa Visconde de Mauá. E uma exposição do Ricardo Rocha também está rolando lá. Heraldo, vamos dar um foco aqui que eu quero mostrar. É o meu primeiro fanzine, que é o do Rodrigo, que ele fez aí, ó. Vamos ver se a gente consegue aproximar. Rodrigo fez a história do Capitão Cueca. Cada um pode inventar o personagem que quiser, né? E ele foi tão criativo que ele fez, eu não vou poder deixar as pessoas lerem porque é muita coisa. Mas olha só como é que amanhã foi de plena produção, ó. Tem história, começo, meio e fim. Nós tivemos lá o professor de inglês da casa, Sandro Murta, que é vocalista de banda de rock. É um grande professor aí de vários cursos da cidade, da casa também. Ele fez um fanzine aqui, um quadrinho no estilo americano que tem duas capas. Existem revistinhas que tem duas capas e ele se dedicou a isso. Eu queria mostrar, fazendo um focozinho aqui, a gente vai conseguir mostrar aqui em cima. O Heraldo fez assim, teve um cuidadinho de levar aqui, né, com cabeçalho todo. Eu vou ler para vocês. Reunião de heróis, ilustrações e quadrinhos na Casa de Educação, 10 de outubro, oficina em formato de fanzine, por Heraldo Wilson. Gente, você que tem escola, que tem aí seu filho estudando em escolas,
incentivem esse tipo de oficina, esse tipo de criatividade, esse tipo de evento, porque o convívio das crianças com a arte, das pessoas com a arte, com certeza melhora as pessoas. Todo mundo saiu de lá bastante feliz, a gente vê o prazer de uma criança que nunca fez um quadrinho, nunca fez um personagem, nunca fez uma colagem. É, estar ali mostrando com orgulho aquele trabalho, levando aquela folhinha de papel para casa, e você que é pai, que vê a criança chegando em casa com essa folhinha de papel, elogie, incentive, porque de repente a gente está descobrindo um caminho artístico aí, uma profissão. Todas as pessoas que estiveram lá são pessoas que não pensavam que isso poderia ser a sua profissão naquele dia. Então, são momentos mágicos que nós temos a obrigação de estar incentivando, não somente na Semana das Crianças, mas em todas as semanas e em toda a nossa vida para os nossos menores. Cada um tem que saber tirar de si aquela criança que ainda existe em qualquer de nossas idades e ser assim bastante feliz convivendo com o que nos dá prazer. Porque nada é mais saboroso na vida do que terminar um momento que será inesquecível na nossa coleção de bons momentos da nossa vida. Quero terminar então aqui o nosso programa, mandando um beijo para você e até a semana que vem.